Recorta tudo, garoto abusado. Diogo e Renatinho, 2K. Caratinha, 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 caratinha. Renatinho e 2K é assim, é. Facinho, só se liga. Não, DJ Maricinha, vai deixar tranquilo. Tranquilidade total. Aí, essa música de trabalho aí, na moral. Música pra aquele amigo que gosta de pegar a mulher dos outros amigos, mano. Fura olho, tá ligado? Esse papo aqui é reto. Na moral, mandou no sapatinho. Tá presente o 2K, Renatinho, Dioquinho. Se liga no meu papo, que essa aqui é a dica. Tá presente aqui no palco. Zé Buraco, vem! Vem com gilé com frita, vem, vem com gilé com frita. Se não olhar, já dou o papo. Essa daqui tá na boca do povo. Na moral, DJ Maurício, só daquela do furulho. Que isso? Aí é a abertura. Só da dois. É assim. Garoto abusado. Representa, moleque. Leão, Ariel. Aí, presente, valeu, Josa. Quando se liga, aí, daqui a pouco, moleque. Foi quando o Raul chegou, tava saindo maneira. Ele vem, se apresentou, já mandei o papo reto. Pra ele se ligar, outro chegou em cima da nena que eu tinha acabado de picar. Mas ó, se liga no papo, lá vem ele aí de novo. Vem com sua mulher levar pra casa, porque chegou o Raul assim. Todo mundo de olho, todo mundo de olho, todo mundo de olho. Cuidado com o Raul assim, todo mundo de olho, todo mundo de olho, todo mundo de olho. DJ Maurício, garoto abusado, é assim. No pique já tá envolvente, manda só no sapatinho. A CDJ, garoto abusado, representa DJ Maurício. O moleque é sinistro, tá ligado somente hoje. Manda um abraço pro cliente, pra meu amigo ou você. O ritmo tá envolvente, olha no papo. Esse é o moleque, representa garoto abusado, é assim. Envolvente, se liga no papo. Oi, amém, e aí de novo. Renatinho, dois cai assim. Cuidado com o frrrr. Todo mundo de olho, todo mundo de olho. Cuidado com o furrão, olha assim. Todo mundo de olho, todo mundo de olho. Garota abusada, joguinho, Renatinho. Valeu, mano, Patim. Tá aí presente. É assim. Mano, Ariel, Ariel. É assim, né, Gui? É o
mulher. Não tem muita mulher, mas a gente vai fazer pra ela. Na moral, pra elas perder a noção. Isso aqui é a garota abusada de DJ Maurício, só tá aquela. Da ai que emoção. Essa daqui é a nova, hein, bom doce? Essa daqui é a nova, hein? Essa daqui é a nova. Ai que emoção, ai que emoção, novi, ai que emoção. Isso aqui é garota abusado, é dançando em primeira mão, vem. Ai que emoção, novi, ai que emoção. Isso aqui é garota abusado, é dançando em primeira mão. Ai que emoção, isso aqui é garoto cruzado e lançado em primeira mão, vem. Ai que emoção, vem, ai que emoção, novinha. A garota cruzada de ouvir Renatinho 2KS, vem. Renatinha, Renatinho, quero ouvir o 2K. Olha só o que eu vou falar. Vou parar de rimar quando o 2K parar. E quando eu passo, 2K, 2K rima, vai. Foi tremendo, foi lançamento envolvente, mas não sopra do coração. Vem com estrela com preta assim. Ai que emoção, cara. Vento envolvente, mas não sopra do coração. Vem com os garotos abusados assim. Ai que emoção, que isso? Ai que emoção, Valdir. Ai que emoção. O Jorge é pula olho, vai lançando primeiro mão, vem. Ai que emoção, Valdir. Ai que emoção. É assim. Habilidade, na moral. Tremidinha do 2K, ela fica um envolvente. O bagulho já tá aqui no pente. Segura! Aê, DJ! DJ Mauricinho já tá no squash. Vamos soltar um pouco de primeira chia.